previsão de que anda de noite aí com chuva, gente. Pra vocês verem aí nesse vídeo curtinho como é que é a andada de noite com chuva. Muita chuva, você tá doido. Muita chuva mesmo. Não é brinquedo não, galera. Você andar na maciota devagar. Em nada, dá medo. Nós, Thiago. Eu tenho medo de cavalinho com chuva, vazio de cavalinho que seja, eu tenho medo. Não é pouco não, é muito. Cavalinho, qualquer coisinha roda em cima da pista. Como ele não tem peso lá atrás, o peso está todo na frente, qualquer coisinha ele roda. E aí eu morro de medo. Fácil ir pro mato. Coisa que a gente não quer, claro. Alta na cara da gente para ajudar, né? O povo gosta de ajudar. Meu Jesus! Ave Maria! Tem horas que dá medo, gente. E quando é viajar de noite com chuva, desse jeito aí, galera.
mole não. Lá é medo. Graças a Deus aí mais uns 150 quilômetros já vou estar em casa. Para pensarmos aí daí pra frente. Como será? Para casa, descansar. Descansar minha cabeça. Botar as ideias no lugar, ver o que vamos fazer da vida, o que não vamos. E vamos recomeçar, gente. É assim que funciona. Eita, nós! Olha só! Então é isso, galera. Vocês já viram aí como é que é aí o vídeo noturno com chuva, né? É assim que fica aí. Essa é a visão que nós temos aí à noite com chuva. Tá bom, galera? Mas vamos indo aqui devagarzinho. Chegar em casa aí que a dona Márcia tá me esperando por lá. Tô com muita vontade de chegar logo em casa aí. Eita, nós. É só por Deus, gente. É pura bucha. Olha que medo. Então é isso aí, né, galerinha? Vocês já viram como é que é? Já pegaram uma caroninha comigo na chuva? Já viram como é que é? É desse jeito aí, ó. Desculpa aí, galera. É desse jeito que é, ó. Essa é a visão que nós temos à noite aí com chuva. Tá bom, pessoal? Então é isso aí, gente. Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser aí. Chegando em casa aí a gente faz mais um vídeo aí dizendo que eu cheguei, tudo certo, tudo tranquilo. Tá bom, galera? Um salve bem grande, até o próximo vídeo, pessoal.